Um cara chamado Wolfram Schultz, um alemão, ele desenhou um estudo muito legal com macaquinhos, mostrando. Ele foi o cara que desbancou a dopamina igual a prazer e mostrou que dopamina é igual a motivação. E isso tem tudo a ver com treino e comportamento alimentar. Ele botou um macaquinho parado numa cadeira, ensinou o macaquinho a ficar numa cadeira, implantou uns eletrodos no sistema de recompensa desse macaquinho. E ele tinha uma etapa. Olha que interessante, cara. Ele tinha uma etapa. É, onde o macaquinho primeiro ele ensinou o macaco que dentro de uma mamadeira que ficava num trilho assim a mamadeira ficava lá ela es vinha escorrendo para cá até ele conseguir beber o que tinha dentro da mamadeira na mamadeira tinha suco suco de laranja o macaquinho adora suco de uva laranja eles gostam os primatas primeiro ele ensinou o macaco que tem suco na mamadeira depois ele ensinou o macaco que se o macaco apertar 10 vezes um botão ou seja exercer um trabalho um esforço a mamadeira vem e depois ele ensinou que o botão só é liberado, não adianta ele ficar apertando. O botão só é liberado quando acende uma luz no teto. Quando a luz está desligada, pode apertar e uma que não aperta. Ele aprende que não adianta. Aí ele começou a aprender. Sempre que a luz acende, se eu apertar 10, 20 vezes esse botão, a mamadeira com suco vem até mim. E o danadinho aprendeu. Aprendeu. E aí o pesquisador foi perguntar: aonde que aumenta a dopamina? Quando o be macaco bebe o suco? Quando ele aperta o botão ou quando ele vê a luz? Hmm. Porque aí ele conseguia verificar <laughs> se a dopamina dava prazer é quando o macaco bebe o suco. Eu acho que era quando ele via a luz. Quando via a luz. É, antes... Mas daí tem algum. Vinha, vinha para ele o seguinte: Vem a luz, vou conseguir o suco. Eu tenho um sinal para um, buscar uma recompensa. Você já deu essa aula na Interligas. Era é. antecipação do prazer. Exato, Eu achei esse, esse, a, essa frase legal. Só né? que isso tem algumas coisas que a gente pode tirar desse estudo e aplicar na nossa vida, galera que tá assistindo aí. Primeiro. Então a dopamina ela gera motivação, porque quando o macaco vê o suco, os, os eletrodos estavam implantados a no sistema. Quando vê a luz, os eletrodos estavam implantados no sistema, a dopamina explode. Ele vai lá, aperta. Quando ele bebe o suco, já quase não tem mais dopamina. Sim, mas está ligado ao suco. Tá ligado ao suco, sim. E esse é o nosso aprendizado. Perfeito, né? exato, <laughs> exato. Então quando você vê uma pizza no filme, é ali que o seu dopamina explode. Quando você pega o iFood para pedir a pizza, é o macaquinho apertando o botão. Quando a pizza chega, às vezes você até se arrependeu de ter pedido. É, por exemplo, aquelas Faz pessoas todo que... Faz <laughs> entendeu, cara? Você falou, porra, por que, que eu fiz isso? Já passou o um filme, atrasou o motoboy, e você fala, putz, cara... São, agora por exemplo, tem... aquelas se... pessoas que compram um monte de roupa, por exemplo, e guardam tudo no armário. É, é, é. E aí você fala para a pessoa, olha o seu armário, tem alguma coisa com etiqueta? É. E o mesmo é quando o cara vê um vídeo de vocês e dá vontade de treinar. O cara viu um estímulo discriminativo que ele, ele viu o vídeo e fala puxa podia treinar. eu quero treinar e aí puf, explode ah. dopamina na cabeça Aí quando ele já chega aqui ele fala assim Putz, a vontade já passou <laughs> vai é, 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 tirar uma foto e falar que tá pago e vou para casa mas ó primeiro de tudo o macaquinho tem que saber que tem suco se ele se você não ensina ele não tem não, nada significa nada porque ele não sabe o que, que ele quer e aí eu tenho uma aula no RD chamada qual é o seu suco porra que irado que legal. Inclusive, um cara me mandou um quadro de um gorila, velho. Uma cara brava, assim, um gorila escrito Qual é o seu Suco? Um quadro enorme, tá lá em casa, muito bonito, aliás, Queiro muito obrigado. Legal. E o Qual é o seu Suco virou a aula mais assistida, cara. Só essa aula já re... de, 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 de pessoas que reassistiram, lá a gente tem os cálculos, deve ter umas 350 mil views. Só essa aula de pessoas que Caramba. reassistem, reassistem. Porque Mas se você... O título foi genial, Porque, cara. cara, se você não sabe qual é o seu suco. Para que, que você vai apertar o botão depois que acende a luz? Você tem que saber onde você quer chegar, você tem que saber o que você quer. Se o macaquinho, se você não mostra que tem suco, ele não vai apertar, não vai fazer trabalho, não vai apertar o botão, não vai entender os estímulos que permitem ele buscar aquela recompensa. E aí tem outras coisas. Quando a recompensa é 100%, ou seja, o macaquinho vai apertar e 100% das vezes ele recebe o suco. A dopamina aumenta isso aqui, digamos. Quando os pesquisadores reduzem a probabilidade de ter ou não suco, então água ou suco, por 50%, a dopamina explode. Expectativa. Porque é, talvez eu ganhe a recompensa. E o nosso cérebro adora isso. Aí a gente tá falando de jogo de azar, por é, exemplo. É o mecanismo básico de um cassino: Puta que talvez coisa. eu ganhe a recompensa, cara. Cara, a dopamina, ela quadriplica o pico. É quatro vezes mais. Se a recompensa for sempre exata, 100%, o macaco perde a graça um pouco. Ele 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 tem a motivação e tal. Mas quando você joga uma, um talvez, meu, o bicho fica louco, assim. Cara, louco. olha como recompensa é uma coisa interessante. Isso tem a ver com, por exemplo, motivação sexual. Né? Então, quando. Por exemplo, é diferente. Uma mulher aparecer na sua frente e, e ela. ela... Espera disponível. Exatamente. Você olha. Mas agora, se a sua mulher ela pegar e usar uma roupa mais coberta que deixa um pouquinho de pele aí você, você fala, cara aquilo é sensual uhum. é a diferença do sensual e do vulgar né? é a disponibilidade e a gente vê as pessoas agirem assim né valorizar essa dificuldade A antecipação do prazer frente a uma dificuldade a ser vencida né e, e, e tem uma outra parada nesse nesse estudo que é o quê quando o macaquinho exerce o esforço vê a luz aperta o botão a dopamina explode Aí quando chega o suco, a garrafinha, a dopamina já está no nível basal, mesma coisa que estava antes da luz acender, ela volta pro basal. Mas se na garrafa, em vez de suco, tiver água, ou nada, ou uma, uma substância enjoativa, amarga, que ele não gosta, se, os ele, neurônios, se ele tiver uma frustração. Os neurônios dopaminérgicos inibem. Eles caem abaixo do basal. Outras áreas do cérebro desligam ele. Caramba. Esse delta entre o, aonde estava pro basal e para onde cai é o que a gente chama de frustração. Que legal. Isso é frustração no cérebro. Por isso que é importante, primeiro, você sempre ter uma expectativa relativamente controlada. Não pode jogar um bagulho lá em cima, porque senão você vai se frustrar sempre. E ter um, mais ou menos a ideia de que, cara, pode não dar certo. Pode ser que venha a água em vez do suco dessa vez. Que legal. Por... Isso vai controlar. A sua o seu nível de frustração é. hormonal é isso exato <laughs> olha que interessante hormonal cara exato. é por isso que um psicólogo ele não ensina um paciente a ser feliz ele ensina um paciente a lidar com os problemas que vão continuar acontecendo caramba que legal cara vamos falar do Brasil por exemplo foi o que aconteceu se você Brasil, me disse neurônios ali tá eu subindo elevador para assistir ali o, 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 o jogo ali que eu queria assistir inclusive com o meu filho e aí, eu subindo elevador. Dois senhores, uma, um senhor e uma senhora comigo no elevador. E aí, o que, que você acha do jogo do Brasil? Eu falei: Ah, 1x0. Não, 3x0. Muito fácil, tal tudo. Ou seja, expectativa alta. Esse tá com os neurônios inibidinhos lá. Agora, doendo. coitado. Tá doendo. E.